Alô, galera, já saí do hospital, estou em casa, agora iniciando uma nova fase. Mas antes, de novo, agradecimento eterno a cada um de vocês que rezaram, fizeram mensagens de solidariedade, de apoio. Tudo isso me ajudou muito nessa luta pela vida. Agradecer à família do doador, que eu não tenho palavras, mas vou rezar por eles o resto da minha vida. Quero dizer que a inspiração deste transplante para mim foi de uma garota de 12 anos, Anne Garneiro, que ela ficou 6 meses esperando. Eu tive mais sorte com a questão do meu tipo de sangue e ela ficou durante 6 meses na espera, tá, já foi transplantada em janeiro do ano passado e hoje está muito bem, uma vitalidade incrível. Agradecimento a todas as pessoas que colaboraram, a Polícia Militar, a Polícia Civil, amigos, todos eles. Dizer o seguinte, não desista, vale a pena o sonho. É impressionante, você pode esperar o tempo que for, mas eu tenho vários depoimentos, em especial do Luiz, por exemplo, engenheiro, que é hoje um corredor, superou 2 transplantes. Eu acho que a missão agora é conscientizar cada um a colaborar para que todo mundo transforme o Brasil no campeão da doação e que as autoridades espalhem centros pelo país para não ficar o cara do norte e nordeste ter que vir para o sudeste. Tem que ter, porque depende muito da urgência. Por isso que eu acho que a missão continua no sentido de cada vez mais tirar os preconceitos, as informações erradas. Nós sabemos que o problema de educação é grave no país, para que todo mundo tenha essa consciência. Minha mulher, Luciana Cardoso, fez uma página, Faustão do Coração, que mostra depoimentos espetaculares. Escola da vida. Isso é o que vale. Mais uma vez, obrigado. Agora eu estou encerrando esses meus vídeos, porque agora tem uma segunda fase. São mais 2, 3 meses de fisioterapia para recuperação. Mais uma vez, minha eterna gratidão a todos vocês. E vamos à luta!